Bem, amigos, hoje estamos aonde? Na praça do bairro Santo Antônio, na cidade do Carmo. Essa praça foi inaugurada em 2012. Quer dizer, uns 7 anos, né? E olha como ela está. Isso aqui era para ser lazer, mas não. Está muito perigoso. Você olha aqui, pediu o Marco Queiroz. Mostra ali, Marco. Energia ali, ó. Olha o fio solto. Onde poderia alguma criança botar a mão. Dá uma reparada. Isso aqui nós fizemos há um ano e pouco. O nosso secretário de esporte, né, Hudson Curti, foi até chateado com a gente, falou que já tinha feito ofício para a Secretaria de Obras, mas até agora nada. Há mais de um ano nós cobramos isso. E voltamos aqui. Com a imagem do nosso amigo Marco Queiroz, dê uma olhada como está a quadra do Santo Antônio. Bem, amigos, estamos aqui com o Alexandre. Também é atleta, é goleiro aqui na cidade do Carmo. Alexandre, o que você acha dessa quadra de esporte aqui no bairro Santo Antônio, na cidade do Carmo? Isso foi quando eu entrei há 12 anos passado, a quadra estava bem melhor no governo do Memel. Hoje, está, isso que você está vendo aí, um trapo aí, ó, bicho entrando aí, coisa quebrada. A gente tem que melhorar isso aí. Eles antigamente eles falavam assim, a rocha 40. Hoje, está aí o que o pessoal queria. Tá aí, prefeito. Vamos lá. É mais um morador pedindo. Última notícia com Adriana Teixeira. Traves enferrujadas, chão descascando, paredes em péssimo estado, além do parquinho das crianças em péssimas condições, risco de tétano e outros perigos. Se a criança quiser usar um balanço, ah, mas não consegue mesmo. Realmente muito triste, um verdadeiro descaso com a quadra e a praça do bairro Santo Antônio, na cidade do Carmo. Tá aí, né? Há um ano e pouco nós cobramos isso. Estamos em 2019, né? Janeiro. Finalzinho de janeiro de 2019. Vamos ver quando a administração pública vai vir ao bairro Santo Antônio. Que só o lazer para o Santo Antônio só existe aqui. Mas no momento, os pais têm medo de trazer as crianças. Última notícia com Adriana Teixeira.